I don't want to go to school tomorrow. I can study thinking about you. And you know I always do. I don't want to go to sleep tonight when I can stay up thinking about you. And you know I always do. E é o beat, só Mandela tá tocando no paredão. E é o beat, só Mandela tá tocando no paredão. Tchaca, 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 na butiaca é o barulho do meu Lulu. Batendo na catabaca, tchaca, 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 na butiaca é o barulho do meu Lulu. Batendo na catabaca, quando toca você já me chega, fica apaixonado. Fica alguém aqui, cara. Salve, Pezinho. Já vou pôr no campo já. O Doninho mandou superchat, vem comigo. Tamo junto, pai. Calma aí. Virou, virou. Beleza. Deixa eu pôr você. Ah, que o Moto G. Mano, é que você talvez já tenha um celular há um bom tempo, mas eu não recomendo você comprar esses celulares assim. Samsung. Eu recomendo pra jogo. Como você vai jogar, provavelmente. Eu recomendo quando você for comprar, ou quando você for falar pra sua mãe, você comprar um Xiaomi, mano. Ou a Realme. Ah, mano, os caras já entrou no meio. Eu não sei onde meu time tá. Sei lá. Boa. Morreu. Ai, meu Deus. Oxi. Olhou do nada, do lado pro nada. Ó, Leozinho, ó. Pega a visão dele, ó. Todo lagado, pá, daquele jeito. Ó, deixando o inimigo ruxar sozinho. O amigo ruxar sozinho. Ele tá lagado? Não. Ah, deixou o cara plantar. Meu Deus do céu, velho. O cara ganhou, velho. Aí não tem condição não, viu, velho. Os menininhos do meu... Olha o dolinho 1/8, velho. Aí não tem condição não, viu, velho. Tropinha, deixa o like aí. Qual o adesivo que tu acha mais top? Não deixa eu dar uma pinadinha, velho. Esse dolinho, ele é telador também, esse danadinho. Olha lá, ó. Ele tá 7/7. Dela e fico negativo, é. Salve, Bielzinho. Muito obrigado pelo superchat, Bielzinho. Essa AK aqui acho que tá bugada. Olha lá, viu? Olha o chaveirinho 4 anos. Ele vira do avesso. Que da hora, né? Eu acho que eu não completei o passe, tropa. F, é, F. Eu não completei o passe. Ferrei. Tropinha, quase 1.700 likes, hein? Quem vai ser os humildes vai deixar o like aí, vem. Passou geral, meu Deus, meu time é muito cansado, velho. Os caras não... Ah, mano, os caras tá trolando, velho. Aí tem que perder mesmo. Aí eu não quero mais ganhar, não. Os caras não me ajudam. É 2 contra 1, os caras não fazem 1. Olha aí, meu time, ó, canseira. Ah, mano. Ah, mano, meu time é muito cansado, velho. Fica os 3 juntos, velho. 3 juntos fazendo o quê, Doninho? 5k de gold. Live na roxinha hoje? Não, mano. Hoje não. Hoje eu vou dar uma descansada. Hoje eu andei muito. Ah, cara. Eu achei que ele tava na esquerda, velho. Eu achei que ele tava na esquerda. Dolinho mandou superchat, véi. Ah, cara, por que tu abriu?
Vai, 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 time. Tá aí, tá aí, tá aí. Meu amigo. Alguém manda prender ele? Tem, alguém tem o número da polícia aí, tropa? Que isso, que isso, que isso? Alguém manda prender? Ó, o moleque vai ganhar, né? Porque tu pegou a Alp, cara. Ele sabe que tu tá... Pegou a Alp, cara. Por quê? Por quê? Alguém pode? Alguém tem uma solução, assim, do porquê que ele pegou uma Alp? Pra ficar de perto do cara? Por que ele não voltou, palácio, subiu, esperou ele dar o clique, já que ele queria pegar a Alp? Alguém me explica. Caraca, o outro tava na varanda! O outro tava na varanda, cara! Meu Deus! É muito feio, é muito feio. Ah, mano, para, velho. Mentira.